Alô, quente tem! Black Friday é Casas Lima. Black Friday é Casas Lima. Todo mundo comprando aqui hoje no melhor black. Black Friday é Casas Lima. Black Friday é Casas Lima. É hoje! Hoje você vai comprar barato. Toda loja na promoção. Alô, quente tem! Todo mundo aqui no black. Das Casas Lima. Black Friday é Casas Lima. Black Friday é Casas Lima. Toda loja na promoção. Olha o Black Friday. Olha o Black Friday. Black Friday é Casas Lima. Todo mundo chegando pro black. Todo mundo chegando pro black, viu? Todo mundo comprando barato aqui hoje na melhor loja da região. Black Friday é Casas Lima. Black Friday é Casas Lima. Alô, Caetité. Todo mundo comprando barato no melhor do black. Black Friday é Casas Lima. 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 Alô, Caetité. Todo mundo chegando aqui pro black e aproveitando a promoção.